Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E galera, estamos aqui de volta com mais uma jogada de Gears Pop. Gears Pop, eu tô com alguns pontos ali, mas é porque eu joguei, se não me engano, eu vinculei a minha conta no celular. O meu celular tá sem espaço, tive que tirar, então tô jogando só por aqui. Vamos lá, vamos jogar aqui. A primeira coisa, vamos abrir aqui. Tive algumas sequências de vitórias aqui, vamos abrir aqui uns baúzinhos aqui. O que eu vou ganhar, vamos ver. Ganhamos pontos, moedas, opa! 266 moedas, Gears Pop, opa, uma atualização disponível do Granadeiro Selvagem, muito bom. Clayton Carmine, raro, novo, legal, gostei, cano duplo. Augustus Cole, esse cara é bom, eu gosto dele lá no jogo, ele sai pulando as coisas. Marcus Phoenix, X1, mais um nívelzinho. Gostei, vamos abrir uma outra aqui, vamos abrir um outro baúzinho? Vamos abrir outro baúzinho. Opa, mais moedinhas. Gosto de moedinhas. Grub Locus. Não sei quem é esse cara. Não. Shepherds. Ah, subiu o nível. Gostei. Vou atualizar com certeza. Esses caras são bons. Augusto Cole, mais uma atualização disponível para Augusto Cole. Subiu o nível mais uma vez. Tô gostando, esses baús estão vindo fera. Fera, vamos abrir mais um. Oitenta moedinhas. Granada de tinta, subiu o nível. Granada de fragmentação, ainda não dá para subir de nível ainda. Ganhei mais um nível, Clayton Carmine, ganhei mais um nível. Não dá para atualizar por enquanto, mas dá para já subir o nível. Bom, vamos atualizar os caras aqui. Cara, esse jogo aqui é muito... Aqui, ó. Dá pra gente subir o nível, melhorar. Melhorar aqui, então. Melhorar com 7, 6. Vamos conceder, ó. Mais 24 pontos de vida. Ele dá mais 3 de dano, então agora vai dar 43. E ele dá danos por segundo. Ah, muito bom. Gostei. Sobe. Vamos mudar o update. Update. Yeah, subindo o nível... Ah, mas é. Ó, cara. Muito bom, gostei. Próximo. Subiu o nível também do Granadeiro Selvagem. 120 moedinhas. Mais 6 de vida, mais 6 de dano. Danos por segundo vai subir. 23, vai ser mais rápido agora. Pontos de vida. Danos por segundo, 25. Subir para o nível 3. E vamos subir também esses aqui, ó. Shepherds, as ovelhas, né? 36, vai para 36 pontos de vida, 14 de dano. E vai aumentar também o dano por segundo. Nível 10. Aí você só pode subir nível quando você chega a nível 10, no caso, né? Você vai ganhando os níveis a 36, 14 e 20. Muito bom. Deixa eu ver se dá pra gente comprar alguma coisa. Esse aqui é um novo, se eu quero trocar. Não, vamos jogar mais uma com esse aqui mesmo. Social, que tem no social aqui. Tem mensagens também. Opa, temos recompensas de hoje. Vamos coletar. Não, vai que a gente usa, né? Já coleta aqui. Dia das Ordens. Ok. O que eu ganhei? Esse martelo em Dia das Ordens. Recompensa de hoje, tem mais recompensa, eu acho assim, muitas recompensas. Ah, tamo aqui só abrindo o baú, hein, por enquanto. Emblema personalizado. Ah, show de bola, matéria inerente. Tem mais aqui, ó. Estamos sendo os problemas de alguns usuários estão relatando, estamos investigando. Então, por isso me deu mais um bônus, tem um negócio de bônus. Ganhei 190 de cristais. Não sei pra que serve, mas eu vou descobrir em breve. Muito bem, então aqui nos botões aqui, vamos no início, vamos para mais uma batalha aqui então. Vamos para mais uma batalha, tenso. Chegamos aqui. Granadeiro Selvagem aqui. Vai lançar uma granada de fragmentação ali, ó. Pronto, explodiu o carinho aqui.
Vamos lançar um açougueiro e butler. Vamos mandar o Shepard também aqui também. Shepard foram pro saco. Vamos lançar um granadeiro aqui, ó. Não, vamos mandar granadeiro não, deixa esse cara vir aqui. Vamos mandar Augustus Cole. Vamos mandar o Gear Lancer pra cá. Eita, o açougueiro foi embora, ó. O açougueiro destruído lá. O açougueiro mandou bem. E aqui vamos botar aqui, ó. Olha lá. Boa. Granadeiro selvagem vai pra cá. Bem mole, hein? Vou colocar o granadeiro selvagem pra... Ah, o Shepard. Aí, destruiu já duas torres. Vitória, já ganhei. Yeah! Três. Caraca, essa foi bem rapidinha mesmo, hein, galera? Bem rapidinho. Cacilda, vou mais uma aqui, mais uma. Ah, muito bom esses Gears Pop, cara. É muito bom, eu gostei. Gostei pra caramba. Pera aí, vou mais uma então. Jogar de novo, vamos jogar mais uma? Procurando aqui. Gears 87. É que meu nome aqui ficou esse Clan Sands. Eu já troquei três vezes, mas não quer trocar de jeito maneiro. Vou tentar trocar de novo. Vou tentar falar com o suporte aqui da... Gears Lance. Meteu um Shepard aqui. Meteu o Augustus Cole aqui. Aqui eu já mando uma granada de fragmentação. Pô, toma. Ah, vai tomar aqui com certeza. Vai tomar, tomou. Ó, vai tomar aqui de novo. Ó, tomou aqui, ó. Eita. Mandou o Shepard aqui. Augustus Cole aqui. Augustus Cole de 12, mano. Suprema. Marcus Fenix. Joga lá também. Gear Lancer aqui também. Vamos lá, mais um pra cá. Eita, lele. Tem um Shepard aqui. Ó, meu canhão tá aqui. Augustus Cole aqui na parada. Eita, acho que eu tô em desvantagem aqui. Granadeira aqui. Tá ruim. Tem três aqui, ó. Tomou, tomei. Tô comendo. Tinta pra cá. Tomou. Pronto. Eita, a tinta me detonando ali. Vamos, Shepard aqui. Shepard aqui. Toma, Shepard já detonaram. Dobro de energia. Isso que eu quero mesmo. Vamos jogar lá essa granadona aqui. Pou! Toma! É o cinzão aqui. Caraca, o Shepard foi fuzilado aqui. Vou botar um granadeiro aqui de cada lado. Meter um Gear Lancer aqui. Meter o Shepard por aqui. Meter um granada de tinta pra lá, vai destruindo. Meter um Augustus Cole aqui. 30 segundos restante, granadeiro selvagem pra cá. Meter um Gear Lancer aqui também, acho que ele vai. Meter mais um Shepard aqui, ó. Pá. E vamos mandar esse aqui é tinta, não, eu quero essa granada pra cá. Granada de fragmentação pra lá. Eita, lele, aqui tá difícil, hein? Granada de tinta pra cá. Augustus Cole pra cá. Caraca, tá frenético. Esse aqui o cara tá frenético mesmo. Vamos meter esse aqui pra cá. Pronto, tá lá. Shepard pra cá, morte súbita. Ah, vai perder ali, ó. Toma mais um aqui, ó. Granada de fragmentação, tomou, foi. Pois, ganhei. Putz, ganhei mais um. Mais uma vitória. Bom, galera, vou ficar por aqui nesse vídeo. Se você gostou, deixa seu like. Cara, isso aqui no celular é sensacional. No computador também é muito bom, mas no celular tu pode estar fazendo várias coisas, tipo no ônibus, no táxi, no Uber, na rua, na praia, na praça. E aqui não, meu celular não cabe, então eu tenho que jogar aqui no computador mesmo. Se você gostou, deixa seu like, se inscreva aqui no canal, não esquece de me seguir no Twitter, Facebook. E quero mais dicas aí da galera que tá bombando aqui nesse jogo. Quero mais dicas, falou?
Valeu mais uma vez, um abraço, deixa seu like, se inscreva no canal. Valeu! Fui, ah, me segue no Twitter, né? Valeu, fui!